Salve, salve, investidores! Esse é o canal Investindo com Pouco e hoje vamos falar de um fundo imobiliário, pessoal, o Maxi Renda. Quanto investir para receber R$300 todos os meses? Vamos fazer também um resumo desse fundo imobiliário para saber direitinho quais são as características, né, desse ativo. Mas antes disso, pessoal, eu peço aquela sua colaboração, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho, sempre para receber vídeos interessantes como esse. Lembrando também que agora nós temos uma conta oficial no Instagram, Investindo com Pouco BR. Segue a gente lá que a gente te segue de volta, ok? Começando aqui, pessoal, com o gestor do fundo, né? Que é a XP, uma grande empresa. O administrador do fundo é o BTG Pactual, também um excelente administrador, ou seja, o MXRF11 está muito bem servido de gestores, né, pessoal? Taxa de administração do fundo 0,90% ao ano. Número de cotistas do fundo 722 mil cotistas. Né, o fundo com o maior número de cotistas da Bolsa de Valores atualmente. Lembrando, pessoal, que o MXRF11 ele é um fundo imobiliário de papel, né, do segmento híbrido, porque ele investe aí em várias classes de ativos. A gente vai ver mais para frente. Então, pessoal, bora lá para os nossos estudos de hoje. Bom, pessoal, e a gente chegou aqui na composição do IFIX. Né? O que, que seria IFIX? É o índice dos fundos imobiliários na Bolsa de Valores. E olha só, né, o MXRF11... ele tem uma relevância muito importante nesse índice, né? Ele figura ali entre os 10 fundos mais relevantes para esse índice do IFIX. Ele tem um peso ali de 2,131%, só para a gente entender a grandeza do fundo imobiliário Maxi Renda. Bom, pessoal, e a gente já chegou aqui em alguns indicadores do MXRF11. A gente já começa com o valor, né? Que custa hoje, no momento que eu estou gravando esse vídeo, R$10,17, que é um valor muito acessível, né? A gente costuma dizer que é um fundo imobiliário base 10, né? Porque ele custa ali em torno de R$10. Começando aqui com a sua liquidez diária, que hoje está em torno aí de 623 mil negociações diárias. Ou seja, né, para um fundo imobiliário, isso é muita liquidez, pessoal. Você consegue comprar o fundo e vender também com muita facilidade. Ou seja, transformar o seu ativo em dinheiro novamente. Passando aqui para o lado, né? O último rendimento do fundo foi 10 centavos. Ou seja, o fundo imobiliário pagou 10 centavos para os seus cotistas, né? Por cada cota que o cotista possui. Passando aqui para o lado, pessoal, um dividend yield de 0,99% no mês, né? Quase 1% no mês, né? Muito bom. Se a gente for multiplicar por 12 meses, está quase 12% no ano, né? Muito interessante esse rendimento aí do MXRF11. Um pouquinho para o lado aqui, pessoal, a gente chega no patrimônio líquido, que está em torno ali de 2,3 bilhões de reais, né? Eu sempre gostei de fundos imobiliários com patrimônio líquido acima de 1 bilhão, tá bom? Chegamos aqui no P sobre VP, né? O que que seria P sobre VP? Preço sobre valor patrimonial, ou seja, o divisor de águas aqui, pessoal, é 1. Se o fundo está acima de 1, ele está com ágio, né? Está acima do seu valor patrimonial, o fundo está caro. Se ele estiver abaixo de 1, significa dizer que o fundo está descontado, está abaixo do seu valor patrimonial. E se o fundo tiver com esse indicador 1, significa dizer que ele está no seu preço justo. Então, podemos dizer aqui que o MXRF11 está no seu preço justo, né? Passando aqui para baixo, pessoal, a gente verifica o portfólio do fundo, né? Como o fundo ele aloca os seus investimentos, né, e acaba ganhando seu dinheiro. A gente pode ver aqui que o fundo ele tem 75% em CRI, que são certificados de recebíveis imobiliários, né? Explicando rapidamente o que seria isso, né? O fundo empresta dinheiro para o mercado imobiliário e recebe esse dinheiro de volta com juros atrelados a esses indexadores de inflação aqui do lado, CDI, IPCA e IGPM, tá ok? E o fundo também tem, pessoal, 7% em permuta financeiras, né? O que seria isso, né? Basicamente funciona da seguinte forma: imagine que o fundo tenha alguns terrenos, pessoal, e ele realiza ali uma permuta financeira com uma construtora. Então a construtora acaba construindo prédios, né, nesses terrenos do fundo imobiliário, e aí ao vender esses apartamentos ela acaba remunerando o fundo, né, dando uma porcentagem desses valores ao fundo imobiliário de volta, ok? Basicamente é assim que funciona as permutas financeiras. O MXRF11, ele também tem uma carteira, né? E ele investe ali 15% do seu portfólio em outros fundos imobiliários. E além disso, o fundo também possui 3% do seu patrimônio ali em caixa.
E é assim, pessoal, que o MXRF11 ele distribui aí os seus investimentos por classe de ativos, né? Por isso que é um fundo imobiliário considerado híbrido, né? Porque ele tem várias classes de ativos no seu portfólio. Bom, pessoal, então chegamos aqui na carteira dos CRIs, né? Que o MXRF11 tem alocado, né? Aqueles 75% que a gente viu no quadro anterior. E aqui, pessoal, a gente pode destacar uma coisa bem interessante, né? A porcentagem de CRI que está alocado aqui na carteira é bem pequena, né? Você vê que tem alguns CRIs que tem 1,75%, outros com 2,10%, 2,90%, no máximo aqui 4,53%. Isso aí traz muita segurança. Se algum CRI desse aqui parar de pagar, tiver algum tipo de problema, você vê que não vai impactar tanto assim o fundo imobiliário. Outra coisa também que a gente pode destacar aqui, a gente pode ver aqui que o fundo tem muito CRI com indexador IPCA e muito CRI também com indexador CDI, né? Praticamente ele acompanha a taxa Selic, né? A gente sabe que a taxa Selic hoje está em 13,75%, né? Muito alta. Significa dizer que o fundo atualmente está sendo muito bem remunerado por esses CRIs, tá bom? Outra coisa muito importante, pessoal, é que no último relatório trimestral, né, do MXRF11, eles destacaram aqui, pessoal, que tem um investimento aí de 345 milhões nesses fundos imobiliários aí, né, que compõem lá os 15% da classe de ativos. E aí vem uma preocupação, né, porque a gente não conhece muito bem esses fundos imobiliários que estão compondo a carteira aqui do MXRF11. A gente não sabe se são bons fundos, se não são, mas tem uma explicação para isso, pessoal. Esses fundos imobiliários aqui, eles só estão disponíveis para investidores qualificados, né? Que são aqueles investidores que possuem acima de R$1 milhão na conta. Por isso que muita gente não conhece muito bem esses fundos imobiliários que estão aqui na carteira do MXRF11, né? Inclusive eu. E o que acaba sendo bem legal disso, né, pessoal, é que se você não tem R$1 milhão, se você não é um investidor qualificado, você tem a oportunidade de investir nesses fundos imobiliários aqui através do MXRF11, tá bom? De forma indireta. Então, pessoal, finalmente chegamos aí na nossa simulação de investimentos, né? Vamos descobrir o quanto a gente precisa investir no MXRF11 para ter uma renda mensal aí de R$300. Lembrando, pessoal, que uma cota do MXRF11, né, no momento que eu tô gravando esse vídeo, tá custando R$10,17 e tem um dividend yield anual, né, de 11,88%. Se a gente pegar isso aqui e dividir por 12, vai dar um rendimento mensal de 0,99%, tá bom? E aí, pessoal, pra gente ter aí R$300 todos os meses na nossa conta, precisaremos comprar 2.979 cotas do MXRF11 e para isso, teríamos que investir R$30.296,43, né? E a gente pode até fazer outras simulações aqui com valores mais baixos, né? Por exemplo, se a gente quiser receber R$50 todo mês, a gente só precisaria comprar 496 cotas e para isso investir ali R$5.044,32, tá bom? Se a gente quiser receber, por exemplo, R$15 todos os meses, a gente precisaria comprar 148 cotas. Para isso, só teríamos que investir R$1.505,16, tá bom? Então, o ideal é a gente quebrar as nossas metas maiores e metas menores e ir devagarzinho, né? Todos os meses fazendo aportes, né? E reinvestindo os nossos rendimentos. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dos meus estudos de hoje. Desejo a todos bons investimentos e fui!